Ó Deus das causas impossíveis, faz o possível para que essa epidemia saia de todo mundo, do mundo geral. Eu te peço, Deus das causas impossíveis, faz o possível, conforta o coração de todos os familiares que perderam seus entes queridos, que a gente alise todos os nossos sentimentos. Deus, eu não sei como é que vai ser a minha reação ao abrir a porta da minha casa, depois de 6 meses, olhar para o sofá e não ver o meu velhinho. E eu agradeço, Deus, que durante 6 meses que eu estive aqui em São Paulo, com a minha neta Andréia, com a minha bisneta Gabriela, elas foram tudo para mim e ainda muito mais. Eu jamais imaginaria que eu poderia viver isso, sabe? Você entende? Claro que eu entendo. Eu fui para tua casa para passar uma semana e fiquei na tua casa 6 meses. Forma alguma que tenha sido um momento bom para o mundo ou pessoalmente para a gente, mas a gente teve essa oportunidade intensa de viver tudo o que um confinamento, um luto que nós vivemos juntas, a impossibilidade de passar pelos rituais, né, de velar os nossos entes queridos, os nossos familiares, enterrar os nossos familiares que tanta gente viveu. O medo de perder mais alguém, o medo. Nunca tinha ido ao cinema, assisti muitos filmes aqui. Eu só vi a televisão. Mas agora você é uma estrela do cinema? É. Como foi você se ver na internet, no filme? Ah, foi bonito, muito emocionante. Elogiaram bastante o filme que eu fiz. De quarentena, ainda tem a quarentena dentro de casa. Esse qual que é? É o terceiro filme. Sua vinda era temporária. Muito do que é temporário é esperado. Cosme Damião, Carnaval, Ano Novo, aniversários. Esperamos toda a vida por estes eventos, pela hora de ser feliz. O que eu espero é te ver. Todos os dias que o sino da igreja tocar ao meio-dia e às 18 horas, eu vou lembrar de você. Com certeza. Eu também vou lembrar do sino da igreja. E o que você acha de eu não ser uma pessoa religiosa, nem a Gabi?
Ai, cada um é cada um. Por que Deus, esse Deus que a gente acredita, ele é um pai e não uma mãe? Por que não é uma deusa? Tem sentido, né? Ah, você estudou tanto, tem tanta faculdade, é assim, na minha cabeça não entra. Não... Eu... Infelizmente, até o segundo ano primário. Mas meus pais davam pensão para várias pessoas e ajudavam na pensão lá, a lavar louça, a fazer comida com a mamãe. E seu pai? Aí eu fugia para debaixo do porão, eu, a minha mãe e meus irmãos, porque nós tínhamos medo dele. Nós só saía debaixo do porão quando ele dormia. Ele batia em vocês? Sim. Santos não é longe de São Paulo. Ai, pra mim eu acho longe. O que, que mudou pra você nesse tempo, vó? Ai, mudou tudo. Tudo, filha. Você acha que algumas vezes na vida, como dizem, passa um filme inteiro na nossa cabeça, um filme da nossa vida inteira na nossa cabeça? Passa. Passa. Muita gente chega e mais gente ainda vai embora. Destas, suas cheganças são as que mais gosto. Suas partidas são as que mais penetram profundo no meu peito esquerdo. Por isso, te peço, chegue mais vezes e vá embora menos, porque ao seu lado todo dia é carnaval. E o que, que você vai fazer agora da sua vida, vó? Você não tem mais que cuidar do vô. Agora eu penso passear, passar uns dias na sua casa, depois volto. Você, quando for viajar, eu sei que você vai me levar. Você vai um dia no cinema? Eu nunca fui ao cinema. Eu não fui esse nenhum dia no cinema. Você vai embora hoje? Já? Assim nós íamos na praia e andar pitar sol. Eu gosto de andar na praia, assim na beira do mar, molhar os pés e eu gosto da areia, de andar na areia também. Agora, de tomar banho na praia, não. É geladinha? Tá afundando!
vó, mas quanto tempo você não ia na praia? Ia. Muito tempo. Eu fui criada por você, eu cresci na sua casa, eu tive meus filhos aqui e eu nunca vi você ouvindo uma música, botando uma música pra tocar. Quem dirá se emocionando com uma música? Mas tem músicas que a gente se emociona. Aqui eu não tenho como ouvir música. Porque eu vou ouvir. Antigamente o vô tinha uma vitrola, ele ouvia tango. E aí tinha os meus discos. E tinha os discos do vô, não tinha nada seu. Olha aqui, ó, você é com a idade mais ou menos que eu tenho. Eu tô com 42, que eu tenho hoje. É. E eu. Ai, essa foto é tão linda. O que, que você pensa quando você olha pra essa foto? Nossa. Ai, olha, minha loucura você. Quando eu cheguei aqui, eu falei assim, por que que eu vim embora? Tá tão bem, né? Mas é uma ruptura, né? É um momento que a gente precisa entender o bem do outro, né? Não é só a gente estar no controle, a gente precisa entender o bem do outro. Você vai ficar bem? Você vai ficar bem? Não. Por quê? Não fala assim, senão eu não... Eu vou ficar bem, meu bisneto vai ficar comigo, eu vou ficar bem. Cada despertar, por cada luz, por cada som,